Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Pai do Senhor Jesus, meus irmãos, Deus seja louvado pela vida desses homens, homens valorosos. Quero externar a minha alegria pela honrosa oportunidade de, pela primeira vez, estar convosco. Deus seja louvado pela vida do José, pastor José Pedro, sua digníssima esposa, pastor Tarcílio. Deus seja louvado. Eu quero trazer aqui também um abraço, meu pastor, pastor presidente, pastor Silas Malafaia, e do meu pastor lá da filial que eu faço parte, lá no Recreio, pastor Christian. Deus seja louvado pela vida do meu pastor. Eu quero que você, que trouxe a Bíblia, abra a mesma no Evangelho de João. Evangelho de João, capítulo por número 9. Evangelho de João, capítulo de número 9. Deus está aqui. Glória a Deus. Glória a Deus. Capítulo de número 9. Capítulo de número 9. Está escrito assim: quando Jesus ia passando, viu um homem cego de nascença. Os discípulos de Jesus perguntaram: Rabi, quem pecou, este ou seus pais, para que nascesse cego? Jesus respondeu: nem ele pecou, nem seus pais, mas isto aconteceu para que se manifestassem nele as obras de Deus. Devemos fazer as obras daquele que me enviou enquanto é dia. A noite vem, quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Tendo dito isto, cuspiu na terra, fez lodo com a saliva, aplicou aos olhos do cego e disse: vai, lava-te no tanque de Siloé, que significa o enviado. O cego foi, lavou-se e voltou vendo. Então, os vizinhos e os que dantes o tinham visto a mendigar perguntavam: não é este o que estava assentado pedindo esmola? Alguns diziam que era ele, outros diziam: parece-se com ele. Mas ele mesmo insistia: sou eu. Diga para pelo menos duas pessoas, diga para ele: sou eu. Pode tomar o seu assento. Meus irmãos, diferente dos demais evangelhos, João tem a proposta no seu livro de revelar Cristo como Filho de Deus. A proposta do Evangelho de João, diferente a dos demais evangelistas, é revelar a divindade de Cristo. Apesar de lermos
no capítulo de número 11 do Evangelho de João, aquele texto ou aquele verso que diz que Jesus chorou. João não se atém a dar esses detalhes da humanidade, desse lado frágil de Cristo. Tanto é que no capítulo de número 18, quando ele narra aquele episódio de Cristo no Getsêmane, João não diz que ele suou sangue. João também não dá informação que ele pede ao Pai para passar dele o cálice, porque justamente a proposta de João não é revelar esse lado humano, mas é mostrar esse lado Deus, esse lado divino. Eu não sei quantos já perceberam isso no Evangelho de João, mas João não usa o termo milagres. João usa o termo sinais ou sinal. Não é a proposta, isso aqui também é algo que é muito profundo, mas não é a proposta nessa oportunidade falar acerca do que significa a palavra sinal. A proposta é falar sobre esse capítulo de número 9. Capítulo de número 9, o verso 1 já mexeu comigo. Olha o que está escrito no verso 1. Quando Jesus ia passando, viu um homem cego de nascença. Esse termo aqui é muito comum. Jesus ia passando, era necessário passar por Samaria. Jesus passou em Cafarnaum. Então é muito clássico e é muito comum nos evangelhos nós lermos esse termo, ia passando. Mas isso aqui me tocou e me saltou os olhos, porque hoje, saindo de onde eu moro, eu fui à Baixada, e depois da Baixada eu fui para a Rádio 93 em São Cristóvão, vim direto para cá. Eu passei por muitos lugares, e você vai concordar comigo, eu passo, tu passas, nós passamos por muitos lugares, e dificilmente a gente se detém no olhar. A gente não tem um olhar clínico. A gente passa por muitos lugares, mas dificilmente a gente se atém a alguns detalhes. Eu quero que você compreenda que Jesus não apenas caminhava, Jesus não apenas passava, Jesus tinha um olhar clínico. Jesus é aquele que se detinha no olhar. Nesse mesmo evangelho, no capítulo de número 5, está escrito que Jesus vai a um tanque chamado tanque de Betesda ou Betesda, que significa casa de misericórdia. A informação que João nos dá é que havia muitos enfermos naquele tanque. Mas olha o detalhe que João nos dá, que Jesus vê um homem que jazia paralítico, 38 anos, deitado em uma cama. Perceba que havia muitos enfermos naquele tanque. Mas olha o que a Bíblia destaca, que Jesus viu aquele paralítico que jazia 38 anos deitado em uma cama. Perceba que não é o paralítico que está vendo Jesus, é Jesus que está vendo o paralítico. Quantos aqui não estão lembrados daquele texto clássico de Zaqueu? Zaqueu que sobe numa figueira para ver Jesus. Mas olha a conclusão dessa história. A conclusão é que Jesus vê ele em cima da figueira. Ele foi para ver, mas o texto diz que Jesus está vendo ele em cima da figueira. E eu gosto dessas peculiaridades da Bíblia, porque Jesus vê Zaqueu em cima da figueira, mas para Natanael ele diz: eu te vi debaixo dela. É esse olhar clínico de Jesus que mexe comigo. É esse olhar atento de Jesus que chama a minha atenção. Perceba que ele passa e ele viu um homem cego de nascença. Se Jesus não vê esse cego, ele estaria fadado a morrer na escuridão. Ele estaria fadado a morrer em trevas. Mas porque Jesus o viu, não mais é cego. Agora está vendo a luz do dia. A história desse cego é muito parecida com a nossa. Meus filhos estão tendo o privilégio, a honra de nascer num berço cristão.
no lar cristão. Mas eu acredito que muitos, como eu, vieram de uma família que só o sangue de Jesus. Alguns aqui, Jesus viu ele num bar. Outros aqui, Jesus viu ele se drogando. Outros aqui, Jesus viu ele no pagode. Jesus viu ele no baile funk. Outros aqui, Jesus o viu armado. Outros aqui, Jesus o viu pensando em dar cabo da sua vida. E não apenas te viu, ele decidiu se aproximar. Eu não sei se aconteceu com você o mesmo que aconteceu comigo. Quando ele olhou para mim, no outro dia eu disse: que eu estou fazendo? Essa vida não é para mim. Não é que no sábado eu recebi um convite e fui a um culto, e quando eu me dei por mim, eu já estava aqui na frente, com os olhos cheios de lágrimas, com as mãos erguidas, entregando a minha vida para Jesus. Naquele momento, meus amigos, os meus olhos foram abertos. Hoje, eu como você, passamos na frente de um bar, passamos na frente de um baile, vemos pessoas indo para a noitada, e com os olhos abertos a gente entende: o diabo queria me matar, o diabo queria tirar a minha vida, mas glória a Deus que Jesus abriu os meus e os seus olhos. Quantos aqui tiveram os olhos abertos, levante as mãos e agradeça, porque Jesus não apenas te viu, mas ele decidiu abrir os seus olhos. A pergunta que os discípulos vão fazer é a seguinte: Rabi, ou mestre, quem pecou, este ou seus pais, para que ele nascesse cego? Jesus vai abrir a boca dizendo: nem ele pecou, nem seus pais. Ele nasceu assim para que se manifestassem nele as obras de Deus. É uma pergunta perturbadora, não é verdade? É uma pergunta constrangedora. Mas eu quero que você entenda que mesmo nos tempos de Jesus era comum esse tipo de indagação, esse tipo de pergunta, porque rezava a lei de Moisés que quando um filho nascia com uma deficiência, era porque o pai ou o avô havia pecado, havia transgredido a lei de Deus. O povo e os discípulos também ainda tinham em mente essa questão da maldição hereditária. O que está acontecendo com o filho é consequência do pecado do pai, é consequência do pecado do avô. Até quando alguém entrava em uma provação muito grande, eles atribuíam a pecado. Quantos aqui estão lembrados de Jó? Jó entra em crise, Jó está na prova, e durante 7 dias os seus amigos vão se assentar ao seu lado para o consolar. Vendo os amigos de Jó que o processo perdura, a luta se prolonga, eles viram para Jó e dizem: confessa, você deve ter pecado, você deve ter transgredido a lei de Deus. E agora, quem está parafraseando sou eu, porque não é normal. Alguém está passando por isso, alguém está vivendo uma realidade desta. Eu gosto desse texto porque Jesus quebra esse pensamento dizendo: nem ele pecou, nem seus pais. Ele nasceu assim para que se manifestassem nele as obras de Deus. E eu pergunto para esses homens: Deus é ruim? Deus é mau? Permitir uma criança nascer cega? Permitir uma criança não ver a luz do dia? Essa é a pergunta que o mundo faz. Como que pode Deus ser amor? Como que pode Deus ser tão bom e permitir crianças nascerem siameses? Como que Deus é amor e permite tanta catástrofe, tanta calamidade no mundo? Nós que temos os olhos abertos, a gente entende a tal da vontade permissiva de Deus. E graças a Jesus que nós temos os nossos olhos abertos. Eu quero que você entenda, eu digo baseado nesse texto,
que sempre haverá especulação do lado de fora e do lado de dentro. Pessoas que estão do lado de fora vão especular tua vida dizendo: ele fez alguma coisa errada, não é normal. E quem é que nunca se pegou vasculhando a sua vida, procurando erros, procurando pecados para justificar o que você está passando, o que você está vivendo? Jesus verbaliza dizendo: nem ele pecou, nem seus pais. Nasceu assim para que se manifestassem nele as obras de Deus. Deixa eu falar só um negocinho aqui para você. Se eu falar para você que embrulhado nesse processo, porque eu aprendi algo, gente, que haverá processos que eu e você iremos passar, que nós não iremos ganhar, que não haverá retorno para nós. Eu quero ver se tu é crente para dar glória com o que eu vou falar aqui. Haverá processos que eu e você iremos passar, que quem vai ganhar vai ser o céu, quem vai ganhar vai ser o reino. Se eu falar para você que embrulhado nesse processo Jesus vai salvar gente na tua rua, você crê? Se eu falar para você que embrulhado nesse processo que você não está entendendo, Jesus vai salvar gente na tua casa, você consegue dar um glória a Deus? Se eu falar para você que Jesus vai salvar gente lá no teu local de trabalho por intermédio daquilo que Ele vai fazer através da tua vida, você consegue dar um glória para Ele? Então fica comigo aqui. Jesus continua dizendo: devemos fazer as obras daquele que me enviou enquanto é dia, porque a noite vem quando ninguém pode trabalhar. Dia aqui e noite não é no sentido literal da palavra, meus irmãos. Dia aqui, Jesus se refere à sua vida. Noite aqui, Ele está se referindo à sua morte. Jesus está dizendo para os discípulos: a noite está chegando. Está chegando o tempo em que eu serei entregue aos homens. Está chegando um tempo em que eu serei crucificado, serei morto. O que, que Jesus está dizendo para os discípulos e para nós hoje? Devemos aproveitar as oportunidades. Pregador, meu coração está queimando para orar, ore. Pregador, meu coração está queimando para ler a Bíblia, leia. Pregador, meu coração está queimando para se envolver nos trabalhos da igreja. Meu coração está queimando para fazer algo pelo reino, faça. Faça, porque a noite vem. E quem é que nunca passou por essa noite que você quer orar, mas não tem força? Você quer estar em contato com a palavra, mas você não consegue pegar na mesma para ler, porque no dia da visitação, no dia da oportunidade, você não agarrou, você não aproveitou a oportunidade que o céu te deu. Olha outra oportunidade que Deus está nos dando. É essa agora, de estarmos na sua casa, de cultuarmos ao Senhor. Eu quero que você entenda que não haverá outro congresso como esse, não haverá outra noite como essa. Essa noite é única, essa noite é especial. Tem gente que quando acaba o congresso, quando acaba o culto, ele diz assim: ah, se aquele culto voltasse. Não vai voltar. A oportunidade é agora. Então, se for para levantar as mãos, levante. Se for para dar glória a Deus, se for para falar em línguas, fale. Se for para chorar, chore. Porque esta noite não vai voltar. Oh, gente, essa noite é especial. Então aproveite essa oportunidade. Tem gente que numa noite como essa fica olhando para o teto, fica viajando. E eu quero dizer uma coisa para você: esta noite pode ser um divisor de águas na tua vida. Esta noite pode ser a noite em que Deus vai liberar uma palavra, e essa palavra vai mudar completamente a história da tua casa, a história da tua família. Então aproveite, aproveite, aproveite esta noite, aproveite esta oportunidade. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus vai abrir a boca dizendo: varões, homens valorosos, aleluia, enquanto
Eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Isso aqui é lindo demais. Quando Jesus dizia, eu sou a luz do mundo, os religiosos, os fariseus, ficavam irados. Por que você diz isso? Quando ele dizia, eu sou, os fariseus ficavam irados. Teve um dia que Moisés virou para Deus e disse, eu vou até Faraó. E quando eu chegar lá e perguntarem o teu nome, o que eu direi? Deus disse para Moisés, diga que o eu sou te enviou. Alguns aqui talvez tiveram o privilégio de ir a Israel, outros compreendem o que eu vou falar a respeito de leituras que fazem. Nenhum judeu se pronuncia na primeira pessoa. Nenhum judeu chega aqui dizendo, eu sou fulano, eu sou Bertano. Porque depois que Deus disse, eu sou, nenhum deles se pronunciam na primeira pessoa. Porque eles entendem, o único eu sou. É por isso que os fariseus ficavam irados. Porque quando Jesus dizia, eu sou, Jesus está dizendo, eu tenho a mesma natureza dele. Quem vê a mim, vê o Pai. E quem vê o Pai, vê a mim. Eu gosto disso, gente. Porque Jesus não apenas dizia que era a luz do mundo, mas ele dava vista aos cegos. Ele não dizia apenas que era, mas ele provava que era. Teve um dia que Jesus disse, eu sou o pão da vida. Mas lembra na multiplicação? Ele alimentou quem estava com fome. Ele também disse, eu sou a água da vida. E quem beber desta água nunca mais terá sede. Aí alguém vira para você e diz, e o carnaval? Não treme as tuas pernas, não? E aí o pagode, o funk? Quem bebe desta água, gente? E aí não dá vontade de voltar, não? Não dá vontade de desviar, não? Quem bebe desta água, oh glória, essa água é melhor do que o pagode, essa água é melhor do que o funk, oh glória a Deus. Eu duvido que quem bebeu desta água troque por aquela vida velha. Depois que a gente tem um encontro com a presença, a gente consegue viver duro, a gente consegue viver na prova, só não conseguimos viver sem a presença dele. Quem bebeu desta água? Quem bebe desta água? Dá um abraço no teu irmão e diga, você já bebeu dessa água? Dá uma olhadinha para ele e diz para ele, olha como é que o teu semblante é outro, hein? Há um brilho na tua face. Há um brilho no teu olhar. Então, para a gente fazer raiva no diabo e ele saber que nós somos novas criaturas e estamos bebendo essa água, levante as tuas mãos e libere o melhor glória a Deus. Ele mandaraia. Deixa eu apertar um pouquinho só. Jesus não apenas dizia que era, ele provava que era. Porque tem muita gente dizendo que é, mas na hora. Jesus não pregava só aos ouvidos, ele pregava aos olhos. Porque tem mensagem que enche até o ouvido, mas ninguém sai do culto dizendo, eu estou vendo, mudou algo. Jesus não apenas pregava aos ouvidos, ele dizia que o camarada seria curado e era curado. Porque tem gente que abre a boca dizendo, Jesus vai batizar e não batiza ninguém. Diz que Jesus vai renovar e não renova ninguém. Quando eu digo que Jesus não apenas dizia que era, mas ele provava que era, eu lembro lá do livro de Ruth, quando a Bíblia diz que havia fome em Belém de Judá.
O que significa Belém? Belém significa casa do pão. Casa do pão? Lembra o que, gente? Padaria. Eu não sei vocês, mas é comum acordar pela manhã. Ir aonde, gente? Já pensou chegar no balcão? É, eu não sei aqui, mas onde eu moro é uma luta. É, porque o pão lá é aquilo. Meu sogro chegou do Recife, está passando um mês lá. Ele quer comer 5 pão. É. Eu falo, aqui não é baixada não, hein? Lá com R$2, você ainda leva. É. Já pensou chegar no balcão, pedir pão, e a balconista virar para você e falar, não tem. A vontade que dá é de dizer a ela, arranca o nome de padaria. Porque para que ter nome de padaria e não ter pão? O que adianta ter panificadora, mas não ter trigo para fazer pão? E o que tem de gente com nome de padaria, mas quem procura ele fica frustrado, porque só tem prateleira. Teve um dia que Jesus estava com fome, e ele foi numa figueira, ela tinha até uma folhagem boa, ele cata daqui, cata do outro lado, e não acha fruto. Sabe o que ele faz? Eu vou cortar. Quando ele diz, vou cortar, o dono da figueira diz, não corta não, me dá mais um ano, eu vou cavar em volta, eu vou adubar, e se ela não der fruto, pode cortar. Alguém já começou a entender? A palavra de Deus para alguém aqui nesta noite é, ainda dá tempo de cavar, ainda dá tempo de adubar. Eu não sei se você vai ficar chateado com o que eu vou falar, mas a palavra é essa. Deus não te chamou para ser carregador de Bíblia. Deus não te chamou para ser esquentador de banco. Deus não te chamou para ser frequentador de culto. Jesus disse, eu vos chamei e vos nomeei para que vades e des fruto, e o vosso fruto permaneça. Pegue rapidinho na mão de alguém, balança a mão dele e diga, Jesus te chamou para você se colocar na brecha. Fica chateado comigo não, homens, mas Jesus não te chamou para dar trabalho, Jesus te chamou para trabalhar. Jesus não te chamou para ser um questionador, Jesus te chamou para pregar a palavra, lá naquela rua, lá no teu trabalho. Eu não sei quantos vão dar glória, mas eu quero profetizar que Jesus vai mandar trigo de novo na panificadora, a padaria vai voltar a funcionar. Isso aqui é lindo. Tendo dito isto, cuspiu no chão e com a saliva fez lodo. Os amantes da Bíblia compreendem o que eu vou falar. O original não é lodo, o original é barro. Fez barro. Aí a Bíblia diz, untou nos olhos. Vamos lá, gente. Olhos. Ele não tem olhos. A órbita é seca. Não tem globo ocular. Não tem pupila. Não tem retina. Jesus faz barro. Abre o buraco seco. Abre o outro buraco seco. E diz pro cego, vai e lava-te. Isso aqui é interessante, porque alguém vai dar informação que está tendo a festa do tabernáculo. Judeus de todas as partes estão em Jerusalém. Esse tanque é usado para purificação. Se purifica lá, para depois entrar no tanque. Olha a ordem de Jesus, vai e lava-te. Jesus não diz, ajuda ele, pega na mão dele e conduz ele. Olha o desafio. Cego, gente, deixa eu conjecturar aqui. Ele vai tateando, levanta, cai, sabe?
Ele vai porque toda pessoa que tem uma deficiência, a outra área que não tem deficiência fica apurada. Pelo barulho ele diz, é por ali. E ele vai, porque milagre na vida de crente é assim. Tem hora que a gente vai tateando, levanta, cai. E tem gente que está aqui que a raiva do diabo é essa. Veio aqui mancando, levanta, cai. Mas o inferno está dizendo, aquela praga ainda está crente, aquela praga ainda está de pé. Está indo arrastado, mas está indo. Está quebrado, mas olha ele lá. Já deu glória, já se arrepiou, já sentiu a presença, já falou em línguas. Alguém mais para levantar a mão? Oh, oh, vai e lava-te, porque tem horas que a gente tem que dar o nosso jeito. E eu sei que tem gente aqui como eu, que tem horas que faz isso. A gente dá o nosso jeito, tira a força da onde não tem. Vai arrastado, mas vai. Vai quebrado, mas vai. Vai sem vontade, mas vai. Tem gente que está aqui que está dizendo, eu não sei como eu cheguei, só sei que eu cheguei, estou aqui. Não está no texto? Eu também não quero ferir, eu quero acreditar, varões, que cada passo que ele dava ia criando globo ocular, cada passo que ele dava ia criando pupila, ia criando retina, porque milagre na vida de crente não vem parado, milagre na vida de crente não vem deitado, milagre na vida de crente vem é quando ele começa a se movimentar, quando ele começa a caminhar. Posso liberar uma palavra para alguém? O teu milagre não vai acontecer apenas aqui. Quando você começou a se arrumar e declarar para Deus, eu vou para a tua casa, cada passo que você deu em direção a este lugar, deixa eu ser profeta para alguém. Tem gente que está recebendo livramento e escape só porque você decidiu caminhar para esse lugar aqui hoje. Tem gente agora que está sendo livre do mal por causa da tua caminhada. Tarefa cheia. Olá, mandará Gábia. Quem sabe alguém quando chegar em casa vai ter uma surpresa. Quem sabe daqui a pouco você vai receber uma ligação e vai dizer, não acredito. Eu aprendi, gente. Se vale um glória a Deus, eu aprendi que o céu não age. Eu aprendi que o céu reage. A gente age aqui embaixo e o céu reage lá em cima. Então cada passo que você deu em direção a esse lugar é filho sendo curado, é livramento na tua casa, é gente sendo salva, porque você decidiu caminhar. Caminhar. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Jesus colocou barro no olho dele. Sabe? Quem já caiu um cisco no olho aqui, levante as mãos. Irrita, não irrita? Incomoda? Se você puder, você não corre no banheiro para lavar as vistas? Se você estiver ligado, pega essa revelação. Antes do milagre, Jesus vai causar uma irritação. Antes do milagre, Jesus vai causar um incômodo. Porque para que lavar as vistas se não tem irritação? Para que lavar as vistas se não tem incômodo? Se eu falar para alguns aqui que essa irritação foi o céu dizendo, para não perder ele, eu vou gerar esse incômodo. Porque se eu causar esse incômodo, ele vai ao tanque. Tem gente aqui que o céu está falando, está quase parando, né? Está quase, já sei como te trazer para o tanque. Você está pensando que essa galera está aqui porque está com dinheiro, está tudo bem. Se tivesse tudo bem, vou participar nada, deixa eu em casa. Está aqui porque alguma área da vida está irritada, algum desconto. E tu disse, deixa eu ir lá para o tanque me lavar. Deixa eu ir lá no tanque mergulhar. Deixa eu ir lá. Deus é especialista. Lembra de Paulo?
Paulo ora três vezes dizendo: tira o espinho. E Deus diz: como eu vou tirar o que eu trato contigo? Tirar eu não tiro, mas eu mando graça. Porque o mesmo espinho que causava dor levava ele a orar. É Deus dizendo: como é que eu vou te tirar aquilo que eu te aproximo do altar? Como que eu vou arrancar aquilo que eu faço você entregar uma adoração perfeita para mim? Como que eu vou arrancar aquilo que eu faço com que você entre na minha presença e mergulhe na minha presença? Ah, eu quero que você levante as duas mãos, porque eu senti algo de Deus aqui. Oh, que coisa linda! Filma isso aí, para Satanás saber que o tiro saiu pela culatra. O que ele pensava que iria nos fazer parar está nos aproximando do altar, está nos aproximando de Deus. Alguém consegue abrir a boca e liberar um minuto de glória para Jesus? Eu estou sentindo a graça dele aqui. Glória a Deus, eu estou sentindo a presença dele aqui. Oh glória, o espinho está te fazendo ficar mais crente. Esse incômodo está te aproximando das águas. Então aproveite, homens, mergulhe, até glória, mergulhe. Aproveita, o tanque está aqui. Come assai, Joma. Alguém vai dar informação? Jominácia. Gente, eu estou sentindo Deus. Decamaro canto revia sé. Jorremara seda. Decamara cheia. Gente, remo azal adé, comente se o jomaha. Camaro sandereba, comandara jemaha. Ebará sarabia. Esse tanque tem umas escadarias. Alguém vai dar a informação? Pastor José. Que a piscina é uma piscina natural. Gente, ele vai levar as águas aos olhos para tirar o barro. Porque Jesus não disse que ele seria curado, só disse: vai lá e lava-te. Ele está indo para tirar. E quando ele começa a levar a água aos olhos, vai removendo. Eu não sei quem tem graça para pegar o que eu vou liberar aqui. Tem gente aqui que veio buscar uma coisa e vai levar para casa até o que não veio buscar. Ele disse: eu fui só para me lavar, mas me lavei e voltei vendo. Porque o Jesus que eu estou pregando aqui é aquele que faz infinitamente mais do que pedimos, do que pensamos, porque os pensamentos dele são mais altos, o caminho dele é mais alto. E eu preciso liberar essa outra palavra aqui. Jesus cospe no chão, faz barro e coloca nos olhos do cego. Deus fez o homem da onde, gente? Do barro. Jesus fazendo barro, oh, isso aqui merece um gritão de glória. Jesus fazendo barro e colocando na órbita seca, é Jesus dizendo: deixa eu colocar o pedaço que falta. Está faltando um pedaço de barro aí. Deixa eu colocar o pedaço do barro que falta. Aí, baseado nisso aqui, eu quero declarar que o teu casamento, teu ministério, tua vida, tuas finanças não ficará incompleta.
Eu vim aqui profetizar para quem recebe. Jesus vai começar a colocar o que falta, sabe? Deixa eu profetizar mais, até alguém dar um gritão de glória. Jesus vai começar a... Jesus vai começar a completar. Oh glória, não ficará buracos no teu casamento. Não ficará buracos na tua chamada. Não ficará buracos no teu sentimento. Ah, levanta as tuas mãos. Abre essa boca. Dê um grito de glória. Ele vai completar. Completar. Eu preciso fazer isso que eu já estou caminhando aqui. Abraça alguém, diga para ele, não se espante não. Se as pessoas começarem a dizer, hein? Tá completo, hein? Pô, tô vendo aí que as coisas estão se encaixando, hein? Rapaz, tô vendo aí que a coisa tá começando a andar, hein? Eu tava lá na janela, falei, tá um buraco lá, vida dele, não tá mais um buraco, não. Oh, eu profetizo que o filho perdido vai voltar para casa. Eu profetizo que a filha afastada, o marido afastado, vai voltar para casa. E eu declaro que esse ano ainda vai ter crente gritando para Satanás e para o céu, dizendo: eu e a minha casa não há mais brecha. Eu e a minha casa. Estamos servindo ao Senhor. Aí deixa eu caminhar aqui. Chegou a hora de voltar para casa. Sabe a hora de voltar para casa? Quando ele entende, a consciência diz: você está vendo? Só quem entende de Bíblia vai compreender. Ele pega a capa, mas joga longe. Porque ele recebeu uma capa dos romanos que dava direito para ele mendigar. Ele joga a capa fora dizendo: não sou mais mendigo. Não vou depender mais de ninguém. Agora você entende por que é que os vizinhos têm dificuldade para o reconhecer? Porque não tem mais o estigma. Não tem mais a marca. Uma coisa é o rosto de um deficiente. Outra coisa é o rosto de alguém. Jesus não fala para quem não veio não, tá? Quem sabe eu estou pregando para alguém que quando alguém vai falar acerca da sua vida, diz: ele é até mais. Ele é até mais. Sabe? O estigma, a marca fala mais alto. Fala mais alto do que as tuas qualidades. Fala mais alto do que o teu potencial. Mas eu quero declarar que depois dessa noite, você não será mais conhecido pela marca, pelo estigma. Ih, fulano não se envolve nunca. Enrolado, entra e sai, fogo de palha. Alguém vai abrir a boca para dizer: tá sabendo não? Tem mais marca não, fulano agora tá firme. Tá sabendo não? Fulano agora é líder de evangelismo. Tá sabendo não? Fulano agora tá pregando. Tá sabendo não? Fulano agora tá com um casamento restaurado e outra vai pastorear a igreja daqui a pouco. Tem algum homem para levantar a mão? Sabe, tu não serás conhecido pela marca, pelo estigma. Está escrito que um vizinho está catucando o outro. Dá uma catucadinha assim no seu vizinho. Aqui em Santa Cruz não tem esse tipo de vizinho. Só lá em São João, ali em Éden, onde eu morava, ali em Tomazinho. É? Aqueles vizinhos. Parece com ele. É ele! Não, mas não tem mais capa. Tem olho. Olha para cá. Vai ter gente que vai demorar a ficha cair ao teu respeito. Agora vai apertar só mais um pouquinho. Tem gente que cresceu com você, sabe? Fez um montão de arte com você.
Lembra a época de, me desculpe a expressão um pouco, aquela época de meleca no nariz, é, se jogar na lama. Quando eles verem que você cresceu, porque eu aprendi uma coisa: é fácil chorar com os que choram, difícil é se alegrar com os que se alegram. Difícil é ver alguém indo e falar: é, rapaz, é Deus, hein? Porque tem gente que quer você até bem, só não quer você melhor do que ele. É? Aqui não, só. É? Não, ele deve ter algum esquema. Olha como é que ele está agora. E daí está na lava-jato esse cara. Está roubando, daí está roubando. Pode ser, cara. Ele cresceu com a gente, cara. Ele andava aqui com a... Não pode ser. Glória a Deus. Vai ter gente que vai ficar espantada. Não se espante se alguém ficar com torcicolo de virar a esquina assim, ó. Pegue na mão de alguém e diga: o teu milagre vai parar a tua rua. É marachébria. O que Deus vai fazer na tua vida vai parar o teu setor de trabalho. Alguém vai abrir a boca para dizer: não acredito que é ele, não acredito que é ela. Ah, melhora esse glória aí. Tá chegando. Oh. Tá escrito que ele insistia. Se ele está insistindo, é porque tem gente que não está acreditando. Não acredito. Aí olha a pergunta que eles vão fazer: como foi isso? Lembra da palavra inicial? Para que se manifestassem nele o que, gente? Se o que Jesus fizer na tua vida não gerar essa pergunta, não vale. Como foi? Aí ele abre a boca dizendo: um homem chamado Jesus cuspiu no chão, fez lodo, jogou aqui no meu buraco seco, falou: vai lavar. Eu não fui lavar e estou vendo. Ei! Aí lembra a palavra inicial? Se espante não. Se depois do que Jesus fizer na tua vida, sabe aquele vizinho? Tem uns vizinhos que não dormem quando tu não chega, né? Só depois que tu chega que a luz apaga, tu de papai do céu. Tu tá acordado, Satanás. É. Se espanta não se eles perguntarem como foi. Aí tu vai virar para ele, pega essa aqui, tu vai virar para ele: se arruma, porque 6 horas da tarde eu vou passar. Mas leva a tua família, vou colocar todo mundo no carro, vou te levar lá na igreja, e no final do culto eu vou te apresentar, quando fizer o apelo, quem foi. Quando fizer o apelo, vai lá na frente, porque é esse aí que faz. É esse que faz, não se espante. Se esse ano você entrar de mãos dadas aqui com parentes, com vizinhos, com colegas de trabalho, e não se espante se sem você pedir, eles levantarem do banco e disserem: estou indo lá na frente, tá? Porque eu quero que Jesus faça o mesmo que fez na tua. Eu quero que ele faça na minha casa o mesmo que ele fez na tua. Levante as mãos para receber essa palavra. A tua casa será referencial de milagre. A tua família será referencial de milagre. Eu profetizo que quando falarem de milagre, vão lembrar do teu endereço, vão lembrar do número da tua casa. Alguém vai dizer: vai lá na casa do irmão fulano, vai lá na casa da irmã fulana, porque lá é lugar de milagre, lá é lugar de cura. Oh glória, levante as mãos e adore a Jesus. Deixa eu só caminhar aqui mais um pouquinho. Esse milagre aqui não ficou restrito só aos vizinhos. Chegou lá nos fariseus. Aí os fariseus, o texto é longo, não dá pra gente. Mandou chamar o pai do ex-cego e disse: é teu filho? Quem fez isso? Está escrito, tá? Ele já tem idade, pergunta para ele.
porque o pai temia ser expulso da sinagoga. Olha para cá, gente. Tu tem um filho que é mendigo, cego. Agora teu filho não é mais mendigo. Teu filho está vendo. Se fosse você, hein? Hã? Jesus. Jesus fez. Mas ele está temendo perder privilégios. Sabe? O camarada tem um filho curado. Um filho restaurado, mas está temendo perder privilégios. A minha pergunta nesta noite é um pouco constrangedora, mas é essa. Até que ponto você está disposto a testemunhar Cristo? Porque às vezes você ouve cada coisa. Gente que negou Cristo de por isso. Por nada. Eu quero que você entenda que às vezes é melhor perder privilégios, mas não perder Jesus. Vivemos um tempo que as pessoas priorizam mais coisas do que Jesus. Eu quero que você entenda que coisas vêm, coisas vão. O que a gente não pode perder na nossa vida é Jesus. E se der para você dar um glória com o que eu vou falar, de Jesus disse: me prioriza, que as demais coisas. É, eu posso ouvir um glória a Deus lá atrás: me prioriza, porque as demais coisas. As demais coisas. Gente, isso é lindo demais. Vão chamar o ex-cego. Olha o interrogatório. Deixa eu parafrasear aqui. Viram para o ex-cego e dizem: esse homem que te curou é pecador. Isso vale um glória, gente. Olha o que o ex-cego diz: se ele é pecador, eu não sei. Eu só sei que eu era. Aí alguém diz assim: aí as lutas não dá vontade de parar, não? Dá vontade de desviar, não? A gente sabe quem era. Eu sei quem eu era, eu sei o que ele fez. É. Eu fico vendo às vezes uns camaradas que vêm para o culto, fica aí, não quer dar um glória, não quer levantar a mão. Por favor, tu está no lucro, hein? Está no lucro, a tua mulher te suportou até agora. É, fake dói, tá? Te aguentou até agora, aguentou teu bafo. É, agora tu tá aí arrumadinho, cheiroso. É, aí por qualquer coisa vou parar. Por favor, meu filho, lembra de quem você era. Se ele é pecador, não sei, eu só sei que eu era cego. Mas agora... Mas agora... Agora... É. Aí perguntam para o ex-cego: o que ele representa para você? E o ex-cego diz: ele é um profeta. Você não pegou, não? O que o pai não tem coragem de dizer. O ex-cego pensa: já estou no lucro. Se me matar agora, já estou vendo mesmo. Ele é profeta. Ele é profeta. Ele é profeta. Ele é profeta. Aí eu quero que você levante as duas mãos, gente. Que congresso maravilhoso. Levante as mãos. Ele é profeta, ele é profeta. Alguém consegue liberar uma palavra aí para Jesus? Consegue? Consegue liberar uma palavra? Só quem tem gratidão, só quem sabe quem era. Mas libera uma palavra aí, vai. Se for glória, dê. Se for eu te amo, Jesus, libera. Só quem era, eu sei quem eu era. Eu era cego. Eu era cego. Eu era cego, agora eu sou lavado. Eu era cego, agora o nome está escrito no livro da vida. Eu era cego e essa merece um glória. Se a trombeta toca agora, o congresso vai... Oh, meu Pai do céu. Eu era. Aí olha para cá rapidinho. Os fariseus ficam irados e expulsam o ex-cego. Eu não sei como, gente, mas fofoqueiro tem tudo quanto é lugar. Foram correndo até Jesus e disseram: expulsaram. Jesus vai correndo até o ex-cego. Isso é lindo.
pergunta: você crê no Filho do Homem? E ele diz: como que eu vou crer se eu nunca o vi? Olha que linda, gente. Jesus diz: tu o viste, e é o que está falando contigo agora. Aí ele abre a boca dizendo: eu creio, Senhor. Diga bem forte: eu creio, Senhor. Deixa eu compartilhar outra coisa com você aqui. Eu percebi que a compreensão desse cego acerca de Cristo é crescente, é progressiva. Porque vida cristã não é regredir. Vida cristã é crescente, é progressiva. Vida cristã é assim, tá? Cada mês que passa, cada ano que passa, a tua visão acerca de Cristo, acerca de Deus, só cresce, só aumenta. Olha o que o profeta Oséias disse: conheçamos e prossigamos. Em conhecer quem, gente? Então, vida cristã é crescente, é progressiva. Quanto mais os anos se passam, glória a Deus, sei que muita gente aqui é da mesma época que eu, é. Jesus te pegou na década de 90, é? Lembra a década de 90? Do Tchotchomere? Jesus te arrancou de lá, varão. Jesus te arrancou de lá, eu sei disso. Ele te pegou, glória a Deus. Ia lá para a praça da Apoteose fazer protesto para voltar o baile, é? E Jesus te pegou lá dentro e disse: vai fazer protesto agora pelo meu reino. Vai dizer que eu sou grande, vai dizer que eu sou poderoso. Aleluia! Então, cada mês que passa, cada ano que passa, a nossa compreensão só cresce. Lembra de Jó? Jó começa até na hora da prova amaldiçoando o dia que ele nasceu, amaldiçoando o ventre que o concebeu. Mas os anos vão se passando e a compreensão dele vai aumentando. Aí no auge da prova, porque o livro de Jó é um livro poético, no auge da prova, Jó começa a fazer poema: a esperança para a árvore que se cortada ao cheiro das águas. E a compreensão dele sobre Deus só vai crescendo. Ele abre a boca e diz: eu sei, ninguém me contou, eu sei que o meu Redentor, e ele se levanta. A essa poesia que Jó vai fazer para Deus, eu acho que deixou o diabo de cabelo em pé. Porque no auge da prova, Jó vai abrir a boca dizendo: ainda que ele me mate, nele eu esperarei. É Jó dizendo: eu morro, mas morro crente. Eu morro, mas não dou gostinho do diabo me ver na porta de barraca de novo. Eu morro, mas morro no altar. Eu morro, mas morro na presença. E essa é a raiva do capeta, que tem gente aqui numa prova terrível, mas abrindo a boca para dizendo: ainda que ele me mate, eu vou esperar nele. Eu vou esperar nele. E olha para cá, para mim não te cansar, quem tem compreensão crescente, progressiva, deixa até alguns crentes chateados. Porque tem, quem tem essa compreensão progressiva, crescente, ele é muito zen. Parece que ele toma gadernal, diazepam, que todo mundo chega desesperado, ele diz: vai passar. Hã? Camarada chega: eu estou assim, o camarada, daqui a pouco Deus resolve. É? Outro dia minha mulher falou: como é que você consegue dormir cheio de fatura? É, cheio de fatura. Tem dia que não dá nem para saber o nome da geladeira. É, fica tudo colado lá. Alguém diz: qual é a marca? É, a marca é Luz, é Net. Aleluia! Mas quem conhece o Deus do Muriá, abre a boca e diz: fica aqui embaixo, vocês que adoram carregar jumenta, porque eu não estou subindo para sacrificar ninguém, eu estou subindo para adorar, e daqui a pouco eu estou de volta, porque Deus vai prover. Oh, aleluia! Quem tem compreensão crescente, lembra daquele texto de Pedro: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Eu vim aqui falar para alguém que não há motivos, tá? De você ficar rolando na cama, ficar com essa pressão alta, pressão baixa,
esse desespero, essa gritaria. Eu não estou pregando aqui para gente que não conhece Deus. Eu estou pregando aqui para pessoas que já passaram por noites mais escuras, já passaram por crises maiores. E eu tenho falado isso aqui em alguns lugares. Jesus é desses, tá? Eu aprendi isso na caminhada. Jesus é desses. Ele costuma chegar 49 do segundo tempo, ainda mete gol de canela no diabo. Você diz assim: essa semana eu vou terminar na prova. Aí 49 do segundo tempo ele chega. Aí alguém liga de: vem que eu tenho que te dar um negócio. Pode ficar em paz que já está resolvido, tá? Descansa. E eu vim liberar para quem ainda tem glória nesse congresso para dar. Que Jesus não depende de sábado nem de domingo, tá bom? Ele trabalha quando quer, a hora que quer. E quem sabe nesse final de semana ainda, ele providencia uma grande surpresa para tua casa. Alguém recebe? Alguém recebe? Tá? Quem tem compreensão progressiva, crescente, é desse jeito. Ele é muito zen, ele é muito tranquilo. É? Alguém vira para você: tu não tem conta não? Tem problema não? Não, o que, que você toma, cara? Não, não é normal não. É que eles não entendem que você já passou por tantas e já viu Deus te ajudar em tantas situações que não dá para duvidar do que esse Deus é capaz de fazer. Jesus está mandando fazer isso aqui. Se você puder dar um abraço a alguém e por um minuto ore por esse amigo aí que está do teu lado. Tem gente aqui que está precisando receber paz na alma. Sabe, você está agitado demais. Sabe, teus filhos estão pagando pato por isso. Teu casamento está sofrendo por causa disso. Você está andando irritado demais. Está perdendo a cabeça por nada. Sabe? Ela é machando a Arábia. Jesus vai injetar na tua veia aqui hoje uma maracujina santa. Tu vai voltar para casa tão zen que alguém vai abrir a boca para dizer: tu está calmo demais, hein, rapaz? Hã? Você está tranquilo demais. É porque depois daquele congresso, oh, eu comecei a entender que o meu Deus cuida de mim. Ele cuida da minha casa, Ele cuida da minha vida. Não há motivo para desespero. Não há motivo para me ficar ligando, mandando zap para todo mundo. Ele é meu Pai, Ele é meu patrão, Ele é Jeová Jiré. Ele vai mandar a providência, Ele vai te surpreender. É Maio Gema. Calamachúria, de calamandará macoma na manchuri quebria. Jesus está aqui. Reviácio, me reviaça. Labarachanda, remaia. Eu concluo a minha fala agora. Qual foi o maior milagre vivido por esse cego? Foi ver a luz? Não. Foi ver Jesus. Tá para existir luta. Tá para existir dificuldade que consiga desanimar e destruir quem tá vendo Jesus. Deixa eu só liberar só mais uma palavrinha aqui de Jó. Jó não tem o seu cativeiro mudado. Jó ainda está se coçando com um caco de telha. A carne dele ainda está fedendo. Mas ele está abrindo a boca para dizer: os meus olhos te veem. A minha palavra para alguém nesta noite é essa. Ainda que você não esteja vendo soluções, procure pelo menos ver Jesus. Procure pelo menos enxergar Jesus. Porque quem está vendo Jesus é desse jeito aqui. Está tudo escuro, mas ele diz: tem uma luz lá no final do túnel. Quem está
vendo Jesus, e quem já viajou de avião compreende a minha fala, aqui está tudo nublado, tá? Mas não significa que não tem sol, não. Lá em cima o sol continua brilhando, tá? E brilhando forte, hein? Eu quero que você entenda que por mais que esteja nublado, o sol da justiça, e eu quero profetizar que daqui a pouco vai sair um fagulha de luz, e vai começar a iluminar teu caminho, vai começar a iluminar tua casa. A minha palavra para alguém nesta noite é: não perca Jesus de vista, continue vendo Jesus. O escritor aos Hebreus diz para a gente, homens, olhando firmemente para Jesus, autor e consumador da nossa fé. Lembra de Noé? Noé constrói a arca. A arca não tem janelas do lado de, nas laterais. A janela é em cima. Por que não tem para laterais? Para não olhar para o lado. Quando a coisa apertava, Deus dizia: a janela é lá em cima, hein? Montão de carne boiando lá fora, montão de gente morta, mas dentro da arca. Aí Davi, no auge da prova, diz: eu elevo os meus olhos, mas não é do monte que vem o meu socorro. O meu socorro vem acima do monte. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Eu estou vendo algumas pessoas chorando aqui. A palavra de Jesus para a tua vida é: continue me vendo. Continue me vendo, continue me vendo, continue me vendo, continue me vendo, continue me vendo. Glória a Deus. E aí não mudou nada, mas eu estou vendo Jesus. E aí a porta não abriu, mas eu estou vendo Jesus. E aí tem milagre, mas eu estou vendo Jesus. Fique sobre os pés. Fique sobre os pés. Aleluia. Estou vendo Jesus. Eu preciso fazer isso aqui. Qual o maior milagre esta noite? Alguém ser curado aqui? Alguém ser batizado com o Espírito Santo? Isso tudo é muito bom. O maior milagre é alguém que está na escuridão aqui hoje. E quem caminha na escuridão pode tropeçar a qualquer momento. Pode cair no abismo a qualquer momento. Maior milagre é quem está na escuridão sair daqui hoje dizendo: meus olhos foram abertos. Eu estou vendo Jesus. E Jesus não fala para quem não veio. Ele está falando contigo mesmo que está afastado. Para você que não é crente, que compreendeu, que entendeu essa palavra, Jesus está dizendo: é hoje. Que eu quero que você saia daqui com os olhos abertos e me vendo. Tem gente aqui, eu vou ser bem claro, que já esteve perto do abismo, e pela misericórdia Jesus usou alguém para te livrar. Mas até quando? Hoje é noite de oportunidade. Hoje é noite de uma nova chance. E eu quero conhecer agora você que está afastado, você que não é crente, que deseja agora voltar para a igreja e entregar sua vida para Jesus. Cadê a primeira pessoa? Eu não vou tomar tempo. Sai do teu lugar e venha. Pregador, eu quero. Eu quero. Está vindo ali uma jovem. Eu quero. Eu quero. Eu quero. Ela é mais de uma. Cadê a segunda pessoa? Pregador, eu estou cambaleando no escuro. Eu estou dando cabeçada, mas eu quero ver, eu quero ver. Eu quero sair das trevas, eu quero sair da escuridão. A hora é agora. A hora é agora. Sai do teu lugar e venha. Vem. Vem para Cristo. Vem para Cristo.
Quem sabe você vai fazer o que fizeram comigo. Você vai ajudar esse amigo que veio contigo a chegar aqui. Porque tem dias que a gente até quer, mas não tem pernas. Os grilhões, sabe? A teia do pecado é tão... que você quer, mas está completamente embaraçado. A quem sabe esse crente que está ligado é do teu lado. Vai te pegar pela mão e vai dizer: eu te ajudo. Se você quiser, eu te carrego até no colo e te levo lá na frente. Mas eu quero que você saia daqui hoje com os olhos abertos. Cadê a segunda pessoa? Para Cristo, para Jesus. Sai do teu lugar e venha. Vem, porque esta é a tua noite. Esta é a oportunidade que o céu está te dando. Vem, porque eu já vou entregar o microfone a quem é de direito. Glória a Deus. Você não pode abrir mão dessa oportunidade. Você não pode abrir mão dessa chance. Venha. Agarre essa oportunidade. Agarre essa chance. Oh, glória. Isso. Estão trazendo mais outro jovem ali. Oh, aleluia. Aleluia. Isso. Rebaixaraba da Arábia. Ele manda ereva cheia. Vem, porque é contigo mesmo. Essa noite é tua. Essa noite é tua. Isso, vem. Vem. Tem mais gente aí no meio dessa massa aí. Tem mais gente para Jesus. Glória a Deus. Quem sabe você está vivendo a mesma realidade que eu. De chegar às 5 horas da manhã e ver a tua mãe acordada. É? Ver tua mãe acordada. Teus pais. É? Teus pais com lágrimas nos olhos. Dizendo: graças a Deus que você chegou. Já se vão 20 e poucos anos. Que eu chego na casa da minha mãe, 9 horas ela já está dormindo. Porque os dois filhos dela não dão mais dor de cabeça, porque os dois são pastor. Jesus quer mudar a tua vida hoje. Jesus quer mudar a tua história hoje. Cadê você? Vem correndo, vem. Vem. Tem gente aí brigando com Deus, brigando com o Espírito Santo. E você sabe que essa é a tua noite. Esse é o tempo que Deus preparou para você. Glória a Deus. Glória a Deus. Não há mais ninguém, gente. Deus vos abençoe. Pastor.